lugar, onde temos várias praças de venda, de alimentação. Aqui as pessoas se divertem bastante, tem bastante negócios aqui. Tem loja, tem lanchonete, então eu vim aqui no Recife e resolvi um algo e vou mostrar para vocês um pouquinho aqui do Recife. Então quando você vier, não deixa de passar aqui na Praça do Carmo, é isso, Praça do Carmo. Ó, tem essa igreja aqui, temos o camelódromo, ali ó, camelódromo, né? É, camelódromo. Aqui as pessoas negociam bastante, gente. Então, gente, não deixa de passar nesse lugar. Estamos também aqui, gente, no Parque de São Pedro, no centro do Recife. Quando você vier ao Recife, também não deixa de dar uma passadinha aqui, ó. Muito legal aqui, as pessoas vêm passear, à noite tem vários eventos e tem vários encontros aqui, nesse Parque de São Pedro. Vários turistas vêm pra cá, né? Os casarões são antigos, a igreja é bastante antiga. O sol está radiante. Se você já gostou desse vídeo, já se inscreve no canal, deixa o joinha.